Alô Brasil! Alô, Brasil! Chegamos com o Podcast Futebol no Mundo. Agora episódio 19, sim! 19 semanas já de podcast Futebol no Mundo, graças à sua audiência, à sua parceria! Momento de falarmos essa semana de Eurocopa. Euro é demais! E aí, Léo? E aí, Alex? E aí, Ubiratã? Gustavo não está conosco, daqui a pouco você explica por quê. Por um bom motivo, evidentemente. Mas é, avisar o Fã do Esporte que teremos é, edições extraordinárias né, ao fim de cada rodada da Euro. Então, por isso que a gente não vai entrar em muito detalhe dos jogos em si, porque a gente vai passar uma geralzona ao final da primeira rodada, ao final da segunda, ao final da fase de grupos, é, edições especiais em áudio, né, nos seus, nas, nas plataformas de áudio. Então, fique esperto aí. Se vocês nos vê no YouTube, vá também para as plataformas de áudio para acompanhar nossas edições extras. E vamos que vamos. Essa é a grande notícia. O final de cada rodada, você vai acompanhar o podcast Futebol no Mundo Especial, Eurocopa. Certo, Bira? Exatamente. E, e também é o final de cada fase, né? O pessoal, oh, o final eu sou de cada rodada. Não, também tem é o final das quartas, final das semifinais, e depois ao final da final, né? Final é óbvio, final. né? É o final da final. <risos> <risos> então e aí vai. Pode ter... ser, que aí pode ser inclusive o nosso normal de segunda-feira. <laughs> é verdade, é verdade, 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 é verdade. Esse daí pode ser o é. um normal de segunda-feira. Então teremos é. edições extras ao final de cada rodada da Eurocopa. Então vamos falar falar mais dos jogos ali. Mas é legal quando o pessoal pega no pé de torneio de seleção. Tudo e de fato às vezes atrapalha o calendário de seleções tudo. Mas Competição de seleção quando ela é relevante, tudo é legal pra caramba, né? É demais, é demais. Oh, o Léo falou do Gustavo Hoffman que não está conosco. Oh, Gustavo Hoffman, por onde você anda? Fala Alex fala Bertose, Biratã, fã de esporte, tudo bem? Bom, sou Desfalque nessa semana no podcast Futebol no Mundo. É, e não sei como serão as próximas estou na cobertura da seleção argentina pela ESPN cobrindo a seleção argentina para a ESPN da Argentina, então fã de esportes vocês me verão um pouco no ar na ESPN Brasil e no Fox Sports a não ser que você esteja na Argentina é, nas próximas semanas estarei aqui também na cobertura em loco dessa Copa América uma correria sempre coberturas assim de grandes eventos são bem puxadas é muito prazerosas mas muito puxadas nesta Copa América é uma cobertura totalmente diferente é um torneio totalmente diferente por conta da situação que a gente vive no país neste momento eu estou no estádio Newton Santos tá aqui eu até bem acompanhado aqui ó. essa para quem nos acompanha pelo YouTube essa é a estátua do Newton Santos na entrada do setor oeste aqui do estádio noite de segunda-feira jogam a Argentina e Chile estreia de Lionel Messi Nessa Copa América. Então, vou deixar vocês, fãs de esportes, com o Alex, com o e com o Biratão, porque o podcast tá bom demais para falar sobre as piores e as melhores contratações do futebol europeu nessa temporada. Nas próximas semanas eu vou aparecendo, tá? A gente, a gente vê. Quem sabe eu consigo participar de uma edição inteira também. Valeu, pessoal. É, ele volta em breve. Vamos, vamos tentar semana que vem, vai. Vamos fazer um esforço para que ele volte semana que vem, mas a vai é, é, então, você imagina, há, você há especulações de que ele está com pretensões expansionistas em relação ao mundo Hoffman, entendeu? <laughs> é um, um Gustavo Hoffman, o imperialista. <laughs> é, ele volta em breve, volta em breve nessa cobertura extensa dos canais ESPN na Copa América, atração aqui para você. Vamos começar falando uh, de euro com a notícia mais mais o que mais estranha mais triste mais assustadora, chocante né? assustadora uh, do final de semana nessa nessa ainda né no começo dessa primeira rodada né Léo? é Alex que quem acompanha futebol há mais tempo tem tem memórias muito tristes de, desses episódios no campo né de jogadores que nós perdemos do Serginho do Foê que foi numa competição importante de seleções também a Copa das Confederações do Ferrer, do Benfica, enfim. Casos que felizmente não terminaram em morte, como o do Muamba, né, que depois se aposentou, mas sobreviveu, outros que não deram tanta sorte como o Morosini na Itália, no Livorno, que inclusive é lá por, por erros no atendimento, mas o Christian Eriksen sobreviveu, foi salvo, né? O médico da Dinamarca disse na na entrevista do domingo que ele chegou aí embora e que ele foi ressuscitado, ele foi desfibrilado dentro do campo e voltou à vida. Na prática foi isso que aconteceu. Foi levado ao hospital, tá fazendo os exames, tá bem, tá bem. Agora é o caso de investigar o que levou a isso, né? Porque não dá para brincar com esse tipo de situação. Mas a gente tem que discutir muito sobre a condução, acho que não dos médicos, porque os médicos fizeram o que tinham que fazer, que era salvar a vida dele. Mas da UEFA em relação ao jogo, né? Porque houve um grande clima de comoção naquele momento, mas me parece que era muito cedo para se voltar a jogar, por mais que os jogadores naquele momento tivessem achado uma boa ideia. Hoje, hoje segunda, né? Se você está ouvindo na segunda ou não, mas as, as declarações mostram que, assim, eles claramente não tinham condição de tomar essa decisão com a cabeça boa, né? Com a cabeça limpa e sem impressões, né? É a primeira coisa, acho que vamos deixar claro: é, os médicos ressuscitaram o Eriksen. Ponto. Então, não, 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 não tem críticas. Não pode ter crítica nesse momento sobre os procedimentos. Não pode ter, não podem ter. Ele está de volta, ele está se recuperando e, tá, e vai tocar a vida dele no esporte ou não. Agora, os médicos, a família e o Ericsson eles vão decidir sobre isso. Agora, voltar, uh, o jogo voltar foi uma questão muito complicada. Psicologicamente, não tinha a menor condição de, de ter continuado aquela partida, né, Bina? Não, não tinha, não tinha. É, a gente critica muito a, as entidades que organizam futebol aqui no Brasil ou na América do Sul, né? No caso do CBF, Comebol, a gente critica muito, merecem críticas até a questão da Copa América, tudo. Mas a UEFA nesse caso foi, foi um absurdo que aconteceu e dá dá para dizer até que num, num caso mais grave, porque foi um caso que envolvia a quase morte de um jogador durante a partida, né? De uma insensibilidade absurda, é, ficou evidente assim, já na hora já estava parecendo estranho, né? Eu, eu até tuitei isso que ó, se foi realmente a vontade dos jogadores, legal, ok. Eu não falei, eu não falei nem que, que gostei, eu falei, ok. Agora, espero que não tenha havido nenhuma pressão. E teve gente que mandou mensagem falando: "Não, é, olha a teoria da conspiração, sei lá que, um dia, naquele mesmo dia, né, no próprio sábado já surgiram notícias ali de que não tinha sido bem assim. E ontem ficou mais claro que os jogadores da Dinamarca e da Finlândia escolheram sim voltar ao jogo, voltar a campo no, no sábado, considerando as opções que eles que foram dadas a eles. Não é que eles tiveram todas as opções, vamos falar o que vocês querem fazer. Não, não foi assim. Né? eles tinham que escolher entre jogar continuar o jogo naquele próprio dia ou jogar no dia seguinte ao meio dia, né? a, além de tudo jogar num horário horrível, né? que eles teriam um péssimo descanso, um péssimo descanso é, jogando no calor, tá verão, ainda a Dinamarca não é o país mais quente do mundo, mas no verão faz calorzinho, né? uhum. é, o verão lá também é quente e, e é, quer dizer depois você vê um jogador, companheiro de, de trabalho seu ou companheiro de time no caso dos dinamarqueses quase falecer em campo eu acho que o jogador não vai ficar com muita vontade de querer jogar futebol meio-dia. Acho que o jogador vai ficar pensando duas vezes, fala, será que eu vou jogar ao meio-dia? O mal vai conseguir dormir. Ele não vai conseguir dormir, daí que hora que ele vai acordar para comer, para se alimentar antes do jogo, para ter energia? Ele vai acordar às oito da manhã. E, além de tudo, ele vai ficar pensando que, nossa, eu vou estar tá me expondo a um jogo nessas condições, o quê? Para acontecer mais um, com mais um? Daí eles preferiram jogar. Daí conversaram com o Eriksen, o que, que o Eriksen também achava, se o Eriksen estava bem, porque eles queriam se sentir tranquilos para jogar. E daí o Eriksen meio que falou: não, não, tá tranquilo, tô, tô melhor. Assim vocês quiserem jogar, vamos lá, que então, é, tô, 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 tô me sentindo novinho. Então assim é um absurdo o que aconteceu esse jogo ter voltado ainda mais nas circunstâncias em que a gente ficou descobriu depois que, que isso aconteceu e o, só uma coisa que o Bertazzo falou bem não, no comentário inicial que agora tem que investigar o que aconteceu com o Ericsson né então assim fica especulando muito se ele ainda vai voltar a jogar ou não sei lá o quê, tá muito a gente nem sabe o que aconteceu com ele exato <laughs> A gente nem sabe qual foi a Que situação que causou, que condição, aliás, que condição que causou aquilo. Então, é especular se ele vai, é, falar se ele vai voltar ou não é pura especulação. E convenhamos também, eu entenderia perfeitamente que, mesmo que os médicos liberassem ele para voltar, a mulher dele, a, quer dizer, a namorada, né? Eles não são casados, mas a namorada, os filhos, os dois filhos deles, ia falar: Ó, oh, meu, você já ganhou um bom dinheiro na vida, tudo, não precisa, vai, você já conseguiu tudo isso, não precisa, vai, vai se expor de novo com vemos que assim, se fosse na minha família eu não sei se eu não, é. se, se, se fosse com alguém na minha família eu não sei se eu, se eu daria um ok não eu falei não o médico até te liberou mas meu já daí vai trabalhar como técnico treinador comentarista de tv vai fazer outra coisa que, que de repente não exija tanto do seu corpo Alex é, pensando muito na situação assim na hora Acho que estava todo mundo muito envolvido emocionalmente, né? Nós também, pô. Quem tava vendo, a gente, a gente como eu falei, a gente lembrou de outros episódios tristes, dramáticos. Então, na hora, eu até pensei, pô, legal, os caras vão lá, vão fazer isso por ele e tal, mas claramente, acho que nem a gente, para avaliar, estava numa posição 100% de cabeça, né? Porque a gente fica mexido, a gente fica mexido, a gente. E, e, e os jogadores, na verdade, eles queriam ficar livres logo. Era isso. É, eu vi muita gente falando, ah, ah, eu acho uma insensibilidade tremenda, mas agora é fácil falar porque perdeu. Não é essa a questão. Eu acho que, sim na boa, eu não, eu, não, eu não imagino um jogador da Dinamarca preocupado por ter perdido esse jogo. Zero. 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 Nada. Ah, perdemos, puxa, e agora? é agora. Eu acho que, assim, nem, nem o próximo jogo foi assunto ainda. Nada e, disso. Que... Nada disso deve ter sido assunto ainda, né, Biratan? eles não perderam eles ganharam o jogo é, então é isso. o jogo que é. eles tinham que ganhar era ter o um companheiro vivo entendeu o que aconteceu depois o que ah, o capitão da equipe não chegou acho que não pediu para sair é. mas estava na cara que ele não tinha condição de jogar e ele sai no começo do segundo tempo porque porque a prioridade já não era mais o futebol em si era é, continuar aquele jogo no, melhor, no, na, no que fosse melhor possível para cada um dos jogadores o que era não tinha condição de ficar o que foi um dos heróis dessa história toda. Sim. E o ponto, né? e assim, eu até postei no blog sobre isso, cara, o Kierke é do Milan, né? O Eric é da Inter. Claro que ninguém pensa nisso na seleção, mas as torcidas dos clubes pensam. E a torcida da Inter colocou uma faixa em homenagem ao Kierke no, dom... Kier no domingo, né? Exaltando seus valores aí de homem, de capitão. Então, isso, isso mexeu muito com todo mundo. Agora, o que me impressiona, é assim, eu fui até consultar o regulamento, e tem várias coisas que o regulamento faz que você podia entender que o jogo não precisaria ser no domingo, meio-dia. Uma delas é, ó, se o jogo foi interrompido, ele começa no dia seguinte. Mas se não for possível, na data mais próxima para a competição poder ter uma sequência normal. É, e tem casos que são casos de força maior. Não existe, e caso de força maior, o que, que é? Não vai estar tá escrito no regulamento o que fazer quando um jogador tiver parada cardíaca no campo. Não está escrito no regulamento. Então, esse é o tipo de situação que qualquer coisa que vier do comitê de crise, do comitê de emergência, do presidente da UEFA, acata-se. Porque é força maior. Então não é que eles estariam fazendo algo absolutamente proibido ou, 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 ou que iria violar os princípios da competição. E mais, é, o regulamento de Covid determina que se um time não tiver jogadores para jogar, o jogo pode ser adiado em até 48 horas. Ah, é diferente. É diferente. Mas se você dá uma janela de 48 horas para um jogo ser adiado, quer dizer que a janela existe. Então por que não falar, gente? Vamos para casa. Vamos para casa. Vamos para casa, vamos conversar. É, ou hoje à noite ou amanhã, quando tiver todo mundo calmo, a gente vê o que fazer. Se vocês acharem que não dá para continuar, Aí, aí, enfim, porque a questão não, não foi desse jeito, né? Foi, ó, gente, é o seguinte: ou volta agora, ou volta amanhã, ou a gente mete um 3x0 contra vocês, a escolha de vocês, e paciência. Pelo menos foi o que o Peter Schmeichel contou na, na entrevista que ele deu. Os jogadores não falaram disso, mas o Peter Schmeichel, que além de ser uma lenda, é pai do goleiro da Dinamarca, é, ele falou sobre isso. Então, assim, achei que ah, não, não precisava. Né? É, é, sabe, naquela hora, fala pro torcedor ir pra casa Fala para todo mundo ir para casa vamos, vamos definir isso com calma Eu acho que é, é, suas, é, Porque no, no começo parece muito Boa ideia de falar O que os jogadores fizerem decidirem tá bom Mas você já tentou tomar alguma decisão Depois de um trauma? É, é quase impossível Logo é, depois de um trauma, é, né? Ou minutos é, então, depois de um trauma Esse negócio de deixar as pessoas decidirem tudo É, é, é bonito na teoria Mas tem que tomar cuidado, porque tem que pensar o quanto as pessoas realmente elas estão nas melhores condições psicológicas, em alguns casos também com as informações corretas, para tomar essas decisões por si só, né? Então tem é, tem vários casos aí que a gente se aplica. Vai, no último caso. O Serginho do do São Caetano ele quis jogar. Uhum. É, ele, ele fez exame lá no São Caetano. O exame deu que ele tinha um problema e ele quis jogar e assinou lá um documento, falou: Não, eu aceito jogar tudo. Acabou falecendo. É, é uma pena, é, mas assim, isso também acontece porque o instinto do jogador é sempre jogar Sim. e às vezes ele não tem a, é, todas as informações. É, não que não tenha sido apresentado a ele, mas às vezes ele não tem nem a condição, é, não tem nem a formação suficiente para interpretar aquilo, né? E daí ele, o instinto dele é jogar. Então, às vezes, o jogador nem tem a melhor condição para jogar isso também. Então, às vezes, é melhor você dar aos jogadores já um, um encaminhamento que, que especialistas vão apontar como o mais adequado. E os jogadores vão se encaixando nisso. É, é, é muito fácil simplesmente você falar: ah, não, ele que quis, ele que quis. Não é sempre assim. Agora, no fundo, no fundo, a UEFA estava preocupada com a sequência do torneio. É, tanto é que esse e, também, e, não, e também de não encavalar os jogos. Isso. É não encavalar os horários. Por né? que, porque meio-dia. Agora, tem um contrassenso aí, porque eles invadiram Bélgica e Rússia. Para quem transmite o jogo, é péssimo. O Sport TV estava transmitindo o jogo, teve que mudar, teve que fazer uma manobra para tirar o jogo da, da, da Dinamarca do canal, colocar no outro, entrar. Então não foi uma boa decisão também, nem, nem mesmo do ponto de vista estratégico. Não, não é o ideal ter jogos encavalados tirando a última rodada evidentemente numa fase de grupos de um torneio então não foi boa ideia também é, foi pior né foi pior eu acho que é pra, inclusive se, se eles pensassem um pouco nisso se, se eles fossem bem sacanas mesmo estivessem pensando só na na, na imagem, eles não invadiriam outro jogo. Acho que nem, nem nesse aspecto a decisão foi inteligente. Ou então, no, no último caso, atrasasse o resto assim, uma hora. É, é, então, até, até no aspecto comercial e, e, e de direitos da coisa, não, não foi uma decisão lá muito inteligente. Mas, enfim, acho que a gente só pode agradecer pela vida dele agora, isso que é o mais importante de tudo e, e como eu disse, essa, essa derrota, nossa, ela importa tão pouco, né? O, o Marca foi muito feliz, né? Já temos os vencedores da, da Eurocopa. O Marca, às vezes, faz umas capas bem bizarras, mas quando eles acertam, eles acertam sim. muito. Não é, e, e nessa aí, eles, <laughs> e quando eles acertam, eles acertam, né? Queria te falar, já temos os ganhadores dessa Eurocopa, os médicos, é isso, cara? Sim, sim, o, os médicos, a os torcedores que não participaram diretamente, mas também como, como reagiram e, e os jogadores da Dinamarca, é. né, que, que é, mostraram ali uma, um entendimento humano da situação impressionante, assim, é, um entendimento de como se deve agir, como se como eles podem ajudar aquele momento a, a ser menos traumático é, é, e sendo que tá é, e tiver até a frieza né de eles estarem passando tudo aquilo com um amigo e, e conseguirem pensar não como é que a gente tem que agir agora né é, a Dinamarca também teve uma capacidade de de entendimento da situação que é impressionante e no final das contas não vou dizer que isso é, mudou o resultado final do da tentativa de, de ressuscitar o, o Ericsson porque isso é muito papel dos médicos mas certamente vai ajudar muito na, na recuperação do Ericsson e ajudou muito na, e na na recuperação do público até no público que ficou chocado com aquilo e aos poucos foi digerindo tudo o que estava acontecendo tudo que, aquilo que aconteceu em torno eh, certamente ajudou a aquilo que, a ser menos traumático do que seria se não se os próprios jogadores da Dinamarca também não tivessem agido como agiram Bom, uh, no final da primeira rodada, você vai acompanhar o podcast especial do Futebol no Mundo. A última rodada, amanhã, terça-feira. Será na terça-feira, provavelmente na quarta-feira, você vai acompanhar o podcast especial, assim, na primeira, na segunda, na terceira. E depois, na fase mata-mata, com oitavas, quartas e semifinal da Euro, você vai acompanhar o podcast especial. Uh, ainda na Europa, vamos falar um pouco de contratações, já olhando. Uh, aliás, assim que acabar a Eurocopa A gente já vai ficar com aquela vontade Tipo, volta logo E ainda é? teremos ali um mês Mas, mas de vai dia. sair a tabela da Premier League Já agora, já dá pra gente começar a se programar é, não podemos esquecer que o Arsenal é o líder do campeonato, mas Exato. e as contratações? E as contratações? <laughs> Pelo critério de só ordem pra quem liga, Só para, é, é, exatamente. Só para quem Você não, sabe não, a, não a não curiosidade que, que quando quando o Bournemouth estava na primeira divisão, o Arsenal não era o líder porque o, o, o nome formal do Bournemouth é AFC Bournemouth. É, então, na tabela ele aparecia em cima, mas deixa o Arsenal curtir esse momento. Até porque o próprio torcedor do Arsenal acha que isso não vai passar da primeira rodada. OK. É, acho que final de temporada é sempre a hora de fazer o balanços, né? E, e, e de quais contratações deram muito certo e aí acho que a gente podia começar na Premier League falando da, das boas né? da, das que não deram certo a gente fala daqui a pouco e porque eu estava assistindo agora há pouco o jogo da, da Premier League e por exemplo o Kufal, lateral direito que deu o cruzamento para o primeiro gol do, do Patrick Schick foi uma baita contratação do West Ham, né? que já tinha acertado com o Solček que é outro jogador da República Tcheca vindo também do Slavia Praga tinha chegado por empréstimo e depois acabou ficando. E eu, eu até coloquei o que falso, se não me engano, na minha seleção aqui que a gente fez da, da Premier League. Então a gente está vendo aqui na euro alguns jogadores que ou já, já funcionaram ou que ainda podem funcionar como boas transferências. Mas antes de passar a bola para o Piratão, eu queria falar de dois brasileiros, cara, do do, do Thiago Silva. Porque um zagueiro deste patamar a, a custo zero. mas só ah, não existe custo zero, custo zero de transferência, né? Claro que ele recebe um salário e um bom, bons bônus. Uh, e queria falar também de um que eu acho que deveria estar até no radar de seleção brasileira hoje, que é o Rafinha, do, do Leeds, que foi para lá do Rennes, custou 20 milhões de euros, o que em, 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 em patamares de Premier League é uma pechincha, e acabou sendo um grande destaque também do time do, do Marcelo Bielsa ao longo dessa temporada. Então foram dois brasileiros que chegaram à Liga, o Rafinha mais jovem, o Thiago já veterano e super vitorioso, mas que eu queria começar a minha lista aí de destaques de contratações da temporada por eles, o Biratan. Não, o Thiago Silva, eu fiz uma lista bem. Na verdade, não fiz bem uma lista, eu coloquei uns nomes ali, hum. é, e, e poucos, assim. Eu pensei em colocar o Thiago Silva, mas será que não vai ficar muito? Tudo, mas o Thiago Silva certamente foi. O Chelsea, no final das contas, é, teve um, um bom mercado, ainda que alguns jogadores nem tenham rendido tudo o que se esperava. No final das contas, chegou a Champions League, né? Então, e alguns jogadores acabaram ajudando bastante nisso. Mas. Acho que não tem como não colocar nessa lista o Rubem Dias, que ele é contratado do, do Benfica e, para muita gente, para mim, inclusive, acho que para você também, né, Bertosi? Foi o melhor sim, jogador da Premier sim, League. Sim. Acho que você também tinha colocado, é. E, então, o Rubem Dias jogou demais, é, o zagueiro português do Manchester City. Então, não tem como não colocar ele como uma das grandes contratações da temporada. Então. Demais. É... Ah, aliás, o ah. Thiago Silva que grande contratação, porque no começo um monte de gente tava, ficou desconfiado, né? Não, e ele, ele vai muito mal no primeiro No primeiro ou no segundo jogo dele. Logo no começo da, da passagem dele, ele vai muito mal, comete uns erros bizarros e o Chelsea perde. E depois, nossa, depois, uma atrás da outra, só jogando bem. É, aí sabe, eu queria destacar também outro sul-americano que, é que é o Emiliano Martinez, o goleiro da Argentina e que inclusive está na Copa América, chegou muito merecidamente à seleção, porque ele estava ali, ele não queria brigar por posição com o Leno, queria jogar, e acho que isso mostrou muito acertado, o Aston Villa ganhou muitos pontos por causa dele, né, as famosas clean sheets, ele ajudou a garantir, então acho que ele entra também nessa, nessa, nessa lista. Tem um que eu fiquei em dúvida se colocar ou não, mas acabei colocando, porque acho que ele teve um impacto bom na primeira parte da temporada, que foi o Ramos Rodrigues no Everton. Eu não colocaria no do topo da minha lista, porque ele se machucou muito, ele, ele inclusive nem veio para a Copa América, né? Mas eu acho que ele, ele, ele trouxe um, um bem-estar, uma autoestima para o torcedor do Everton, né? Que é, no final das contas, trazer um jogador de, de nível internacional, vitorioso, reconhecido, que acho que fez muito bem. É a pena que ele não tenha conseguido se destacar tanto assim, por causa das lesões, até o fim da temporada, mas o, o impacto inicial dele, por exemplo, foi muito importante, né? Ah, o torcedor do Everton sonhou, né? Aquelas Senhor? rodadas de liderança, pô. Sonhou, teve até. Eu me lembro de quando o Ancelotti chega, isso ainda na outra temporada, eh, já na reta final, que o... que o João Castelo Branco até faz uma reportagem, porque não tinha pandemia, então eh, tinha torcida nos estádios normalmente, ele faz uma reportagem antes de um jogo do Everton. E ele conversando com torcedores e os torcedores do Everton, todos felizes, nossa, a gente ver um técnico desse nível, se referindo ao Ancelotti, ver um técnico desse nível aqui no nosso clube. Quer dizer, é, tem essa coisa da autoestima do torcedor do Everton voltar a sentir que o clube dele é grande, né? É, uhum. Que, assim, de tradição, óbvio que é, mas deixou de ser protagonista no mercado. E aí, daí, Rames Rodrigues foi mais um, uma contratação, né? O, o jogador fartileiro de Copa do Mundo. Né? O jogador artilheiro de Copa do Mundo. O Everton já teve artilheiro de Copa do Mundo no elenco, né? O Lineker. O... Então, acho que o Rames foi muito bem. Eu também pensei em colocar ele, mas acabei não colocando. O Emiliano Martinez eu coloquei. Esse... É... é impressionante o... o quanto ele jogou e a forma como ele chega, né? É um jogador que chega. Se, aqui... Se fosse aqui no Brasil, o pessoal. Não é novo, né, também... que? Não é novo, né? Não é novo, então não. o pessoal já fala que é refugo. Se você quer no é refúgio. <laughs> Fim de carreira, não... Refugo do ar, se não imagina, né? E, e jogou demais. Queria colocar também o Calum Wilson do, do Newcastle, estava no no bournemouth foi contratado e, e teve uma ótima temporada com, com o Newcastle, apesar da temporada ruim do Newcastle, mas talvez a temporada teria sido muito mais sofrida, angustiante sem os gols do Calum Wilson verdade. É, é, por exemplo, é, já, já podemos entrar nas ruins, então Alex? Vamos, lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. tá bom, não, porque eu, eu, só, eu só queria destacar que eu acho que um, um outro caso de jogador que podia ser ainda mais, se não fosse as lesões, foi o Diogo Jota no Liverpool, né? Também teve um começo super, Sim. super importante. E é, não sei se é contratação de janeiro entra não? Ah, entra. entra. Vamos lá. Tem o é, Lingardinho no Estica, né? O Lingardinho levou o Estica para Europa, pô. De, de, de deixado de lado no Manchester United para para ser um dos super destaques aí, mas sabe quem, quem, quem tinha muita pinta e, e muita gente falava: Nossa, tá demorando para esse cara ir para um time grande? É o Bick do Ajax, né? Que foi para Manchester United e cara, ele, ele praticamente não jogou, né? Ele ficou ele ficou esquecido no churrasco pelo Souza, que é praticamente na Viratão? É o Bick tava na minha lista aqui. Eu. Outro que eu pensei também, contratação de meio de ano, foi o William José, que ele é contratado pelo Wolverhampton. É... Para substituir o Jimenez, que, que tinha machucado, né? Sofreu uma concussão e gravíssima. E no final das contas, olha, não, não faltou oportunidade para ele. Não. Né? Não faltou oportunidade, o, o, o Nuno Espírito Santo colocou o William José de titular. Eu fiz alguns jogos do Wolverhampton, eu até falei, eu não, não vou querer cravar, porque também é muito fácil chegar e falar: não, o jogador é ruim, não serve, não é isso. O William José tem uma carreira internacional de respeito ali no futebol espanhol, acho que uhum. não dá para desconsiderar isso. Mas ele é um jogador que claramente não entrou no ritmo da Premier League. O, a, a velocidade do futebol, a velocidade de raciocínio do futebol inglês, o William José não conseguiu acompanhar. Era impressionante como ele parecia. Se um jogador lento, não de corrida Mas lento de pensamento, de jogada Então ele toda hora era antecipado Então aquele domínio que você faz Se você faz aquele domínio para pensa e toca é, na Inglaterra você não tem o parapense toca. Uhum. Você tem o domínio, toca, você, você já vai fazendo ação porque é tudo muito acelerado. Ele não entrou nesse ritmo, ele era desarmado com facilidade, os passes deles eram antecipados, eram interceptados com facilidade, e acabou não num, num sendo a figura de referência no ataque que o Wolverhampton queria. E, e, eu, e ainda, e, e eu não quis colocar, e colo, acabei colocando o Fábio Silva, porque ele é jovem, né? Então eu fico naquela de não dá pra falar que o cara deu errado porque ele é um garoto, né? Ele não foi contratado para resolver nessa temporada, mas com a lesão do Raul Jiménez, muitas vezes ele teve que entrar e, e, e claramente não tá pronto ainda, né? Um jogador que a gente não sabe ainda se vai virar, mas como ele foi muito caro, né? Eu fiquei com aquela coceirinha de colocar ou não. É, e, e, vamos falar do Arsenal, né? Porque para mim é, a segunda, é o segundo ano que o Arsenal vai muito com sede a um jogador, como aconteceu com o PP e agora com o Thomas Partey. E não é que ele tenha ido mal, mas quando você gasta tanto o cara tem que ter um impacto maior, né? É, é, sei lá, o, o, a William não foi o que se esperava, mas o William foi de graça. O William estava no mercado, foi uma oportunidade, né? Tem relação muito boa do, do, do empresário com o Edu e tudo mais, ele acabou indo para lá. Mas o, o, o Thomas parte custou caro, e, e acho que a gente imaginava um impacto maior também, né? E, e, e não é um dinheiro que o Arthur não pode, entre aspas, desperdiçar, né, Biratan? É, exatamente. Eu, eu, ainda mais um processo de reformulação, quando você está. É, fazendo um trabalho é, de buscar oportunidades no mercado, o, o Parte é um jogador que já nem é tão novo. Então, é um jogador que você, você investe nele, mas você já quer resultado um pouco mais imediato. Não é o caso do Fábio Silva, né? Que é um jogador que você até imagina que não daqui dois, três anos ele pode é, embalar o par tem um jogador que seja contratado para ter mais resultado o, o William também o, até porque o que mais é, eu coloquei eu coloquei o William na lista no final das contas é. e eu, eu gosto muito do futebol do William é, tá, é, mas o Willian tem cinco assistências na temporada, e é o líder do Arsenal em assistências. Então parece não tá bom, né? Aham. Mas o problema é que foram três assistências na estreia. É verdade. Né? Ele, ele, estreia começou com bem, tr... né? ele estreia com três assistências. E, e o William era um jogador que muitas vezes no Chelsea, naquele em temporadas ruins do Chelsea, com o Mourinho, é, a temporada passada também, a temporada minha tribulada do Chelsea. Ele chamava para ele a responsabilidade. Ele assim, ele, não que ele fosse jogador que não dá a bola aqui debaixo do braço e eu vou resolver. Não é não é isso. Mas é um jogador que resolvia com cruzamentos decisivos, com gols de falta, quando, tirando o time do aperto. Ele era um jogador que muitas vezes salvou o Chelsea de algumas enrascadas quando o Chelsea não, não estava legal. E sobretudo nos jogos contra o Tottenham também, ele jogava muito contra o Tottenham, sempre, né? pelo Chelsea. E dessa vez o Arsenal esteve em várias dessas enrascadas e muitas vezes eu ficava imaginando, Pô, mas não vai ter um cruzamento do William na cabeça do do ou do Lacazette para sair o gol? Não vai ter um gol de falta do William para resolver o problema aqui? E não aparecia, né? então acho que dá para colocar o William. Eu acho que o William joga mais do que ele jogou, apesar de ter sido líder de assistências do Arsenal na temporada. Esperava-se mais dele, né? Ah, sim. Podemos mudar de liga, Alex? Vamos, vamos para a Espanha? Vamos, porque a, a Espanha, para mim, tem a, a, a única que é comparável ao Rubem Dias na Europa inteira, que é o Luiz Soares, no Atlético de Madrid, né? Opa. Também foi. To... E, e o Rubem Dias ainda foi caro. O, o, o Luiz Soares foi. Toma! <laughs> Olha, tem um atacante Lava... de. Tem um atacante é, de centenas vai. de gols sobrando aqui, Atlético. O você nós, não quer. Sei. Eu, eu tentei mandar ele pra Juventus, mas aí fizeram uma lambança danada com o exame de italiano dele, tipo o do Gustavo roffa Mentira, o Gustavo tá estudando mesmo, tá? É... <laughs> Ninguém passou as respostas para ele, não. <laughs> mas, mas, poxa vida, e, e é isso, Sei, uh, uh, eu... não, não tem si no futebol. Sem os gols do Luiz Soares, não tinha o Atlético de Madrid campeão, cara. Não tinha, não tinha. Ele foi a diferença, ele ajudou o Atlético de Madrid a ser campeão espanhol. Ele, ele fez a diferença brilhantemente, foi uma, uma super contratação, né? O, o, Essa foram as dos... coisas mais, é uma das contratações ou dispensas mais inexplicáveis do futebol, né? Não é aquela coisa, não não, só, não foi só assim que é, o, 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 o Luiz Soares foi meio que dado de presente, pro, foi oferecido ali ô né? oh, Atlético, tem esse cara aqui Não, ele foi oferecido pelo seu adversário direto é, é. pelo time que vai brigar pelo título com você é que foi campeão, para pra piorar né? no, no caso do Rubem Dias, ele tá vindo do Benfica tudo. Né? O, o, o Luiz Soares veio do Barcelona e o Luiz Soares fez os, o, fez os dois gols da vitória os né? dois, da, da, vitórias, dos últimos dois, é, dois jogos nos últimos dois jogos, o Atlético ele sufoco todo contra o Sassuna sufoco todo contra o ali, ele fez o o, o segundo Os gol, outros. o gol da virada nos dois jogos, é... outro jogador do Atlético. Eu coloquei, eu não sei se eu colo... eu não sabia se podia colocar, tava tá? Uma é. questão meio de critérios. O Carrasco. Que tava Porque o Carrasco ele foi do Atlético, ele saiu, daí ele volta na temporada 2019-20. Ele volta por empréstimo, mas ele tem a. Daí, só que daí ele é comprado em definitivo de novo para a temporada 2021. Vale, vambora. Então ele porque ele, ele ele tinha que ser devolvido pro pro Dalian da China e daí ele foi contra, ele foi contratado em definitivo faz uma ótima temporada é, no Atlético de Madrid ainda mais um Atlético de Madrid que ao, ao contrário do que muita gente pensa e fala o Simeone variou muito o esquema de jogo do time. Sim, não é que o Simeone só joga de um jeito. O Atlético de Madrid variou muito. E o Carrasco, não tanto quanto o Marcos Llorente que foi o jogador mais coringa do time, mas o Carrasco, pelo lado esquerdo, ele foi lateral, ele foi meia avançado, ele foi ala quando foi em linha de três também. Então, o Carrasco, achei que foi um jogador muito importante. Pro, pro Atlético de Madrid, fez uma ótima temporada e eu acho que ele chega até a entrar na seleção da Liga do, do Gustavo, aqui do podcast. Na minha ele não entrou, uhum. mas do Gustavo, acho que ele entrou. Entrou. Ó, oh, é... apesar do Barcelona ter dado o Soares de presente, eles fizeram uma contratação que, para mim, é contratação para bons anos aí, que é do Pedro, né? Veio Sim. do Las Palmas. E é até curioso que o Pedro está na Euro. Se a Euro fosse em 2020, ele não seria nem cogitado, ninguém nem imaginaria que o jogador <laughs> do Las Palmas uh, acabaria no grupo. Então, para ele, <laughs> o rodeamento da Euro foi ótimo. Mas uh, muito, muito bom para a juventude que ele tem, né? De uma personalidade, entendimento do jogo. O Messi adora ele, o que é muito bom para quem é do Barcelona, né? Você vê que o Messi tem um baita carinho com ele já. Você vê que pega, vem, moleque, vem que eu, vem que eu vou te ensinar algumas coisas aqui. Então, eu acho que, no, mesmo numa temporada que. Não dá para não dizer que foi decepcionante, apesar né? da, da do título da Copa do Rei, o Barcelona sempre sempre quer mais. e Mas achei uma bela contratação. E uma última que eu tinha colocado. O Pedro também tinha. assim, Pedro jogou demais no Barcelona e, e ajudou muito o Barcelona numa temporada que. É, foi um tempo meio medo, o Barcelona, como você mesmo disse, né, o Bertozzi. Mas eu coloquei, assim, é contratação é né, bem é contratação de técnico. Mas eu não tive como não colocar o Cudê nessa, né? Que ele mudou Pode o patamar ser, do Celta. Ele mudou o patamar do Celta. O Celta, de time que, tava, que estava lutando e provavelmente lutaria contra o rebaixamento, se tornou um time que chegou até em algum momento a sonhar com uma vaga em competição europeia. Uhum. Né? E, e ficou uma sensação de que se o Celta não tivesse perdido tantas rodadas é, com vários e vários tropeços antes do Kudê chegar, ele teria feito mais pontos o suficiente para brigar por uma vaga ou na Liga Europa ou na Conference, então acho que o Kudê merece entrar como lista de grandes contratações, pensando de técnico de técnico assim, é um pouco mais fácil vai, Tem, roda muito mais mas essa teve uma diferença muito clara no, no time já no meio da temporada é, é eu pensei é. muito é, no, no, aí num grande nome, que é o Davi Silva, né, é, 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 o, é mais um da categoria, nossa, imagina se não se machucasse, porque, Sim. cara, o da, e, e o Davi, ele se encaixou numa Real sociedade que é hoje o time mais de base da Espanha, em termos de formar jogadores e ter um time formado em casa, e ele era a cereja do bolo, né. E, e o Davi Silva, assim, eu, eu, eu reluto muito em usar a palavra craque, mas eu acho o Davi Silva craque, cara. Eu acho ele um jogador de uma, de uma inteligência, de, um, de, um, de, uma, de uma compreensão do jogo absurda. E ele levou o patamar do time. Ele levou muito o patamar do time, que mais uma vez vai para a competição europeia. Não sei se o Biratan até concorda com essa minha avaliação, mas é, é, eu, eu, eu considero o Davi Silva um luxo. Ele estava assinando com a Lazio a Real Sociedade bateu o telefone para ele e falou: não, volta para a Espanha, pô, vai fazer o que na Itália? Volta para cá. E ele foi. Não o, o Chiu, não, o Davi Silva, não, o Davi Silva é espetacular. Aquele, uh, o pessoal lembra muito do Chave e do Iniesta, da, daquele, daquela geração de meio-campistas da Espanha, bicampeão europeia e campeão mundial. Mas era uma geração de meias, não era só o Chave e Iniesta. Eles eram os jogadores que mais chamavam a atenção, até pelas conquistas em clubes. Mas tinha fábricas... Tinha Davi Silva. E Davi Silva, ele, ele sempre foi mais discreto, ele não jogava em time grande, né? Ele jogava no Valência, um time tradicional, mas não era jogador né, de Real Madrid ou de Barcelona, que dominavam a seleção espanhola na época. Mas da Silva, o Davi Silva é, é, é um absurdo, e ele chega na Real Sociedade e ele ajudava a dar um ritmo, dar consistência para aquele time que na, na primeira metade do primeiro turno do Campeonato Espanhol estava brigando pelo título. Sim era um time que chegou a ocupar a liderança do campeonato e, é, e chegou a ser o perseguidor mais próximo do Atlético de Madrid até a contusão do Davi Silva. Daí o time cai bastante, não tem reposição, o Yarsabal também machucou na mesma época, então o time caiu bastante. E claro, daí não vai conseguir retomar com tanta facilidade assim o ritmo, ficou apenas, entre aspas, com a vaga na Liga Europa. Ô Birató, e falando em presentear um rival, né? Tem, tem o Parejo e coquelano Vila Real, campeões da Liga Europa, vindo direto de Valência, né, o oferecimento Peterlin, né, essa foi demais, né. É, o o, o Peterlin ali, a, a, o Peterlin, acho que eu podia até chamar o, o Bidonidoro lá, a versão espanhola, Peterlin. <laughs> <laughs> Pior atuação no mercado. Um primeiro que ele não age, né? E é. quando age, age mal. <laughs> foi, foi é realmente é, é a temporada do Valencia, pelo amor de Deus, né? Escuta, olhando para grandes contratações, só abrindo parênteses, que a gente falou dos grandes ah, da Espanha, mas não falou do Real Madrid, vem aí o Carlo Antilotti, mas para o elenco, quem vocês acham que, que o Real Madrid precisaria para encaixar nesse time e dar um up hein? Ah, o, o Alex, não, não, ah, que... não vem com o Mbappé, hein? Não, ah, então. É, é porque o, a megalomania <laughs> ali é forte, né? Eles estão eles é. construindo estádio, estão perdendo receita por causa da pandemia, mas não, não, não perdem a pose. Mas para mim, uma, ficou muito claro que uma peça a mais para rodar naquele meio-campo, né? Que o Casemiro, o Kroos e o Modric, e eventualmente o Valverde. Hoje você tem praticamente só os quatro. E, e, e como o Real Madrid teve muita crise de lesão na temporada. Quantas vezes a gente olhava para a de relacionados, tinha dois meio-campistas e três da base? Era, era frequente isso. Então, acho que é um, é um setor que precisa ter um pouquinho de atenção ali. É, eu acho que o que o Real Madrid mais precisa é, é de banco, é de opções para rodar melhor. Então, se, por exemplo, o. o vai. Daí tem aquela coisa, vai se o azar voltar a jogar bem, se o beijo voltar a jogar bem, você já meio que automaticamente consegue esses reforços. Mas se eles não voltarem, jogadores que como eles, então, para rodar o meio de campo, até para rodar o ataque também, porque muitas vezes o, o ataque depende do Benzema, vai saber se o Benzema não vai ficar suspenso num jogo importante, não vai ficar lesionado num, num jogo importante. O Real Madrid, quando precisa rodar um pouco, Sofre isso porque o Zidane é até um técnico que em determinado momento até gostava de rodar bastante algumas posições e na temporada anterior, né, 2019-20, ele até tem é, roda bastante, mas falta ainda é, essas opções ao, ao Real Madrid. Podemos falar das ruins agora, Alex? Vamos lá, para fechar. Olha a ansiedade que... até porque ansiedade. É, até porque na Alemanha nós vamos deixar pro senão ele, tá ele vai ficar bravo, né? Então vamos lá. Eu só, vamos falar, eu só, eu vamos só quero dar Espanha, um, é. um pitaquinho de Itália rapidinho depois, mas. Tá Na Espanha. da Alemanha a gente deixa pra depois. Pro ah, não, Hoffmann, o, né? o, o troféu Van Den Bick de esquecido no churrasco, na Espanha, é do Pianite, né? <laughs> ah, é. Aliás, já podemos falar de Pianite e Arthur, né? E você é, já encontrou algumas coisas que foi uma grande <laughs> operação financeira ali, que no final das contas só foi boa pro balanço dos clubes. Mas assim, o, o, o Pianite não existiu, cara. Não. <laughs> Tinha vezes que você olhava ele no banco ali, perdido, e tal. Eu falei, nossa, e, e, e cara, o Pjanic é muito bom jogador e joga numa posição em que jogadores normalmente se dão bem no Barcelona, né? E não é que o Barcelona tenha feito uma temporada tão boa Para se sentir 100% satisfeito com as suas opções, né? Uhum. Então, o, o Pianite estava. O outro que entrou aqui na lista que foi, um, foi um jogador que retornou, o Felipe Coutinho. Sim. Que, que quando o Kama assume. É, até se falou do novo Barcelona, porque o Cama assume logo depois dos 8x2, né? Não foi muito tempo depois dos 8x2 do, do Berd Munique. Não, Revolução do Barcelona, tudo, vai, vai mudar tudo, e agora o Felipe Coutinho é um dos reforços, Barcelona não tem dinheiro, e o Felipe, o retorno do Felipe Coutinho é um reforço, e o time vai se construir, o meio-campo do time vai se construir em torno dele, bibibi, bó, Nada, né? É, não aconteceu. O Felipe Coutinho vai sumindo ao longo da temporada e também é um jogador que acaba não aparecendo, e daí a gente, no final das contas, até deu espaço para nomes como o Pedro aparecerem muito bem, mas também porque os jogadores não estiveram à altura das, das expectativas. Alguém que me decepcionou, mas eu vou dar um desconto porque é jovem e é, o, é, o, é, o, é, o, é o japonês, o Takefusa Kubo, né? O garoto do Real Madrid que foi emprestado ao Vila Real, porque ele tinha ido tão bem na, no Mallorca, eu achei que ele ia voar, mas não, não encaixou muito com o time do Naemer. Acabou nem ficando o resto da temporada, foi para o Getafe, né? Mas é. Eu, eu gosto muito dele, cara. Eu, eu, eu inclusive, vejo futuro para ele, mas eu, eu não entendi. Eu queria entender melhor porque ele não deu certo e confesso que fiquei até um pouco chateado com isso. É, no, no, no Getafe até ele vai um pouco melhor, mas de fato no, no Villarreal foi também uma figura. A, a não bagada, aconteceu, né? Não, eu, eu, consegui, eu, fui não ver, aconteceu. eu fui ver o Cuba jogar com, com o Japão e Chile no Morumbi em 19 na, na Copa América aqui. Cara. <laughs> eu, eu entreguei o prêmio de melhor em campo nesse jogo. <risos> <risos> pro Alex Sanchez. É momento, verdade. Hein? É verdade, tem foto disso. Eu entreguei o troféu de melhor em campo pro Alex Sanchez nesse jogo. Parabéns. Como obrigado. você foi parar lá, meu Deus, em nome da... da do... Em nome do consulado. Não, o, patrocin... então, o patrocinador me convidou, né? Pra fazer isso. Eu é acho que tem o fato de, de ser um jogo do Japão aqui em São Paulo, né? Porque o jogo era um jogo Sim. aqui em São Paulo, eles não iam pagar minha passagem aérea para ir para sei lá onde entregar. No final das contas, é, era o aniversário da minha mulher, a gente teve que comemorar o aniversário dele do Chile em Japão, no Morumbi. <laughs> Bom, eu fui, eu, fui, eu fui com a minha mãe e minha filha ver esse jogo não foi legal legal demais é né, ver esses grandes torneios bom vamos para a Itália vamos então é só é, é, aí, passar rapidinho eu quero daqui a pouco o Biratão vai falar do, do Kalinic no Verona que eu já sei <laughs> não só não, não não é só eu à tá vontade mas tudo bem mas eu queria eu queria destacar um especial o Christian Romero da Atalanta que era da Juventus e foi emprestado com opção de compra baixa e a Atalanta vai vendê-lo para variar com um ágil absurdo, né? o que eles sempre fazem muito bem. E foi eleito melhor defensor da temporada, está jogando pela seleção argentina já e, e fez gol, muito bom. Hakimi na Inter, é, que talvez a Inter precise vender agora, porque <laughs> acabou o dinheiro, né? A gente já discutiu isso aqui sobre a crise chinesa na Inter, mas achei que encaixei E eu sempre imaginei que fosse encaixar muito bem no esquema do Conte. E apesar da Juventus não ter feito aquela temporada. O Chiesa deu muito certo, né? O Chiesa deu muito certo. O Chiesa é uma contratação bem interessante, também nesse esquema de empréstimo ou compra, mas são os três que eu destacaria. E negativamente, eu, eu falaria da passagem do Mandzukic pelo Milan, que daqui a, daqui a alguns anos vai ser, vai ser trivia. Existiu ou não existiu o Manzukit no Milan, porque ele jogou, machucou, praticamente não jogou mais. O Godin no Cagliari, cara. O, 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 o Cagliari tem, tem feito umas contratações meio inesperadas assim, mas ele foi mal. O Cagliari. Lutou para não cair, acabou escapando, mas ele não foi bem. E o Kalinich, mas eu vou deixar o Kalinich pro Biratã, então. Não, pode falar do Kalinich. <laughs> ah, não, eu não sei se eu devia esperar alguma coisa do Kalinich também, meu Deus. <laughs> Eu não esperava, então, eu não esperava ah. nada do Kalinich. Você roubou a minha lista de, de, de boas contratações, Romero, Hakimi. É, dentro daquele princípio da De qual que foi aqui? Já... Do, do Carrasco? Hum. Teve o que no Milan também que foi uma confirmação de ele já estava por empréstimo e daí foi teve a, a, a contratação confirmada né, a, a compra né, na, na temporada então acho que o, é uma menção não só assim o que ficou na minha evidência por tudo que aconteceu nesse Dinamarca e Finlândia mas ele faz uma boa temporada assim no Milan sim como decepções o Arthur na Juventus que você já mencionou né Bertone? e assim é um jogador que que a gente sabe que que, que tem talento mas na Europa não está respondendo não respondeu no Barcelona agora não responde na Juventus é, acabou perdendo espaço na seleção brasileira é compreensivelmente e você já começa a pensar será que não vai acontecer será que Daí é um jogador que daí volta para o Brasil daí quando voltar para o Brasil vai pode até voltar jogando bem mas a gente vai perder a, a carreira uma carreira internacional do Arthur e daí é para aquela corne, é, cornetadinha Veronese na verdade não cornetadinha vai mas o Cumbula o Kumbula o Cumbula jogou muito no Verona eu, imag... eu eu esperava bastante dele na, na Roma e, e acho que não não, não, não respondeu à altura a Roma tentando reformular, né? tentando fazer algumas contratações diferentes. E, e o Cumbula, eu achei que era uma boa, uma boa aposta da Roma que não aconteceu. Ó, oh, é, só para não deixar passar batido, eu tinha notado aqui também o, o, o Tonali, mas com voto de confiança, porque... Essas alcunhas são péssimas, né? E, e, e o negócio do novo Pilo nem é verdade, né? Porque ele, ele não tem muito a ver com o Pilo como estilo de jogo, é só porque ele é cabeludo. Mas eu, eu gosto muito, acho ele muito talentoso, então eu achei que faltou um pouco de personalidade para ele. Ele acabou nem se firmando no Milan. Ah, o Milan tá até tentando pechinchar agora com o Brecha para ver se diminui o preço para comprá-lo. É... Na Alemanha, só o Gustavo vai falar com mais calma depois, um dia. Mas eu só queria destacar o Jude Bellingham, né, do Dortmund, porque, Sim. cara, o, o cara simplesmente chegou ao fim da temporada como titular da seleção inglesa aos 17 anos, né? Sim. Sem dúvida, né, Bira? É, meu, da, da Alemanha tinha separado o André Silva. Hum, é, entra, entra, entra Mas que também, entra também na sua naquela cota categoria. emprestado mais comprado, é. E emprestado mais comprado. Mas o Alex liberou. É, liberou. Então... É, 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 Liberei, é, sabe por quê? Hum. Peraí, peraí, agora Quem está ouvindo, eu lamento, tá? Mas quem. Quem está vendo? Ai, ai, ai! Meu Deus <laughs> do céu! Olha aí, olha! Que ah, que sacanagem. Aqui. Ele tinha, ele tinha, sacanagem. tinha guardado. É, ele ó, tá vendo? Ele, tava sabia, ele sabia que você ia citar ah. o André Silva? E já foi impressionante Lamento. mesmo, né? É porque, bem, coitado, bem. o cara joga na Liga do Lewandowski e do Haaland, né? É <laughs> então, uma, uma super temporada. A gente nem às vezes nem lembra que aconteceu, mas aconteceu. Foi uma ele bateu recordes de gols aí pelo, pelo Franco. É. é só para é, você é que está não... ouvindo, eu mostrei uma camisa do André Silva do Entrachantes. Tá bom. É, é que na hora de fazer esse ranking, eu peguei até aquele site de transferências é, para listar as transferências. Ele funciona bem para dizer o valor para estimar o valor do jogador. Não é chute. Então, não, assim, não fala. Ah, o site tal. Você sabe de qual eu estou falando? O transfermarkt Ah, ele disse que o jogador vale tal. Ele disse que o elenco do time X vale tanto. Não, gente, isso daí é só uma estimativa nos caras lá. Assim, não é valor de mercado oficial. Agora, para fazer a listagem de transferências, eles fazem uma listagem ok. Eu peguei a listagem e fui vendo os jogadores. E daí eu acabei pegando os jogadores que foram contratados, mas depois eu percebi que eram emprestados que é, foram. Tiveram a compra confirmada no início da temporada. Mas Por você que que quiser falar foi... alguém do Frankfurt, o tem o Yunes, né? Que no Nápoles também quase não conseguiu jogar. eu ex Exajax, que foi um dos destaques da, da temporada no Frankfurt. É que o Frankfurt deu, deu aquela patinada refugada, terrível né? no final, né? Refugou e acabou perdendo os né? Champions. É. Mas, enfim, não, não deixa de ser uma boa temporada. Das ruins, uma do Bayern, né? O, o, o... Ninguém. Você lembra que o Bayern contratou um lateral chamado Bonassar do Olympique de Marseille que eles não conseguiram contratar o Serginho Deste né que foi pro Barcelona e precisavam de um, de um reserva para lateral direito mas o, os jogos do Sar no Bayern assim pareciam pareciam de um jogador de divisão inferior eu fiquei muito assustado com o nível baixo que ele demonstrou ali né e, é, você pensa puxa o Bayern viu um potencial ali mas não chegou nem perto é o o Sar realmente não, não responde. E assim, no bairro de Munique não é difícil você jogar legal, né? É um time que já é bem organizado, é, um, é uma equipe que, no final das contas, os jogadores conseguem entrar num sistema que funciona, mas não foi o caso dele. Senhores, nos vemos essa semana de novo, é isso? Sim. Menção honrosa ao Buraco e o Mas do Lille na França. Opa! Pra, da ah, então, na França, é. na França. Na França eu peguei o Buraco e o, mas, o é como bons exemplos, né? O Paquetá, Boa. Pra ter um, um brasileiro Boa. também. E o Voland, no Monaco. Que também Boa. foi uma contratação que funcionou muito bem. Num time que ninguém falava muito, mas voltou a conquistar uma vaga na Champions League. Ah, e se você tá no ah. YouTube, oh, Alex, pra... deixa nos comentários aqui também a sua. Sim. Esquecemos de alguém aí? Não, é uma lista que a gente fez aqui. Não significa que a gente está elegendo esses foram os melhores. É uma... tô, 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 é. Só citando. É, só sim. citando, entendeu? Porque não, daqui a pouco vai falar, aí ah, e o fulano de tal joga vôlei. <laughs> Tem isso agora. É, vai ter, né? O fulano de tal joga vôlei, se lá talvez jogue, mas assim, a gente pode ter esquecido também. Não, né? não, joga aquela pessoa da sua família. Pronto. Opa! <laughs> calma, calma, Beto. É, calma, calma, calma. É o seguinte: nós ficamos por aqui, é o episódio 19 do podcast Futebol no Mundo. Essa semana teremos sim uma edição especial depois da primeira rodada. Da Eurocopa, tá? Então, essa semana, duas edições você vai acompanhar aqui, fique ligado, no seu agregador favorito. O episódio normal o 19 também no YouTube, para você que está nos acompanhando, mas uh, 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 o especial da Euro só no seu agregador favorito. Fechou, Léo? Fechou, beleza, tamo junto, obrigado a todos. Valeu, Bira. Falou até. Acho que é terça agora, né? Já. É. É, primeiro é... é essa terça eu vou botar até na minha agenda, lá para não, não, não perder. É, a gente não se perder aí, <laughs> tá bom? Valeu, gente. Obrigado pela audiência. Até semana que vem. Ou oh, qual o especial da Euro durante a semana. Valeu.